Olá pessoal, hoje nós vamos falar sobre a toxina botulínica para o bruxismo. Ela é feita na região do músculo temporal e do masseter, certo? E aí, qual é a função dela? A função da toxina, né, para a área de bruxismo é para relaxar a musculatura. E aí, relaxando a musculatura, a gente tem uma atrofia muscular dessa região, certo? Porque quanto mais força nós colocamos, mais vai ter o crescimento muscular, e aí com a aplicação da toxina vai ter essa atrofia, consequentemente a gente vai conseguir afinar o rosto, certo? Nesses casos da toxina botulínica para o bruxismo. Já para casos de pacientes que têm excesso de osso, já são outros tipos de tratamento, já não funciona só a toxina botulínica. Então qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês mandem no comentário que eu vou estar respondendo para vocês, ou pelo direct também.